Fala rapaziada, beleza galera? Galera, a gente tá aqui com uma L200 95, tá? E nós vamos trocar a bomba d'água dela, tá? Que já tirei umas pecinhas aqui pra mostrar pra vocês aqui, tá? A capa da polia a gente começa arrancando por ela, até que ela fica aqui. Ela sai a metade dessas, vê que tá, a outra metade tá aqui, tá vendo? Saiu a metade da capa, e tem 4 parafusinhos aqui na bomba, na frente da bomba, 4 parafusinhos 10 que você tira pra sacar a polia do eletroventilador, tá? Então sacou essa daqui, aí essa aqui já sai junto com a correinha, tá? E agora a gente tá soltando o tensionador aqui para tirar a correia, tá? E vamos tirar a polia de baixo para poder sacar essa capa aqui, tá galera? Que tem alguns parafusos da bomba que o acesso é por ela, tá? Então acompanhe pra gente trocar essa bombinha da L200. Nessa polia inferior aqui, rapaziada, são 4 parafusinhos 12, tá? A gente vai soltar também para poder tirar a polia. Rapaziada, soltei aqui a polia, tá? Você dá uma ferramentinha maior para poder soltar. Peguei o torquímetro lá. Tá bem apertado. E para soltar ela, eu travei lá embaixo, lá no virabrequim, Caramba, virabrequim não. No volante, tá? Nas engrenagens lá. Amém, amém. Agora é só a gente sacar ela, tirar a capa para ter acesso à bomba. E aí, Roger? Nossa, tava chegando do carro. Hã? Eu tô, fi. O outro eu vou levar pra retífica. Tá consultando os preços aqui da retífica. Acabei de pegar. É? Oh, aí sim. Maquinona. É o quê? Depois esse pneu. Opa. Esse com a máquina aí. Isso aqui eu tô trocando a bomba d'água dela. Rapaziada, para tirar a capa aqui, tem que soltar o suporte do tensionador da correia. É um parafuso 12 e um parafuso 14. Deve ter mais algum aqui no meio aqui ainda. Deve ter mais um aqui em cima. Mais um 14 aqui em cima.
Tem um monte de coisa, tá? As maquininhas tudo Bluetooth. Ah, é verdade, pô. Pode ser a maquininha nova. É. É, rapaziada, saiu. É o modelo que é da 95, tá? Deu um pouquinho de trabalho. O resto aqui é o suporte lateral da direção hidráulica, tem que tirar, tá? Para poder ter acesso ao último parafuso, que não dá pra gente ver, que é esse aqui, ó. Esse aqui, tá? Não. Eu já até confundi já. É esse aqui, galera, tá? Que não dá pra ver, tá? Mas tá aí, ó. Galerinha, aqui a válvula termostática também vou trocar ela. Tá vendo que tá faltando um pedaço do anel O-ring aqui, ó, que faz a vedação dela, o controle. Então vamos trocar ela já também para evitar problemas futuros, né? Galera, a bombinha nova aqui na cata, tá? De fechadinha certinho, tá? Já veio com a junta do bloco, junta da válvula termostática e o anel O-ring do cano traseiro também de refrigeração. Agora eu vou montar a bichinha aqui. Meu irmão, ele veio, mandou meu irmão pra rua e ficou caminhando lá dentro. Mano, eu cheguei, já pus os dois pra correr já. Não é bobo não. O cara tá pra olhar o Thiago e chamando o Thiago pra rua. Galera, tô montando a válvula nova aqui, tá? Essa válvula, ela dá certo em duas posições, tanto assim quanto assim, tá? Só que ela tem uma posição correta, galera, porque ela faz o fechamento aqui no fundo da bomba d'água, tá? Então, ela é apontada para a direção da bomba d'água, tá? A molinha dela, ó. Então é assim, ó, tá bom? Ela faz um fechamento aqui no fundo aqui, certo, rapaziada? Cuidado pra você entrar lá embaixo, lá, mas tem uma aranha grandona embaixo daquele papelão, né? Certo? O João deixou a blusa dele toda em cima da casa lá. Ah. Ele vai vestir, vai ter uma aranha. Normal, as coisas. Tá, eu fui entrar no banheiro ontem, banheiro cheirando chulé. João, e aí, mano, se tiver algum calçado do celular, pode tirar, mano. Você é doido, velho? Só o banheiro? Você já entrou no quartinho? Você tinha acabado de sair de lá? Você já- Eu não entrei no banheiro, eu entrei lá na porta lá, sabe? Mas não era no banheiro. O tênis dele tava no quartinho. Senhor da glória. Pode tirar, mano. Os clientes vão sentar lá na salinha lá, fica. João, compra. Mano, você fica gastando os bagulho com rolê, mas você não compra um talco, mano. Você é porco. Desculpa falar, mas eu vou falar. Não é bota, caramba. O seu pé tá zoado, tá podre, você aí joga Vai fora. aqui na Josi, pede um corote, taca a pinga dentro do tênis, ó. Você não dá chulé mais. A mãe dele falou, agora eu tô falando. Deus ali, parece que tem um urubu podre. Nossa. Que é o gambá, é mais cheiroso que isso aí.
quero. Hã? Você é doido. Galera, montou a bomba, agora entra o suporte, tá? Já coloquei a mangueira já. Agora entra o suporte com o parafuso aqui que faz a extensão até na bomba, tá? Agora é só apertar. Depois a gente vai colocar a capa. Rapaziada, agora eu tô colocando a capa, ponteando os parafusos dela, tá? Para depois a gente colocar o suporte lateral do tensionador da correia do ar-condicionado, certo? Rapaziada, aqui já vou montar o suporte tensionador já com o rolamento, tá? Ele tem uma posição, vocês veem, a parte traseira dele é lisa e aqui tem um ressaltinho, tá? Então o pino dele, que tem um chanfrinho, tem um sextavado nele, entra assim, ó, nessa parte que tem um chanfro, tá? Desse modo aqui, tá vendo? Aí tem um espaçador que vai aqui, tá bom? Agora ele vai no suporte. O peso de diesel é que faz uma sujeira lascada. Tá? Suporte, rolamento. Agora que vai a porquinha e a argoela de pressão, tá? Então é dessa maneira que fica, tá, rapaziada? Tá? Galera, lá embaixo é... Vamos ver se eu consigo filmar aqui pra vocês, ó. Dois parafusinhos 15, tá? E um 13, e um 12, tá? Pra poder apertar o suporte aqui do tensionador. Estou encaixando a bomba do hidráulico no suporte, tá? Aqui vão dois parafusinhos 12 na frente, um 13, um 12 na traseira também, todos ambos com argoela de pressão e argoela lisa, tá? Para não soltar. E aqui no reservatório vai 3 parafusinhos bons, tá? Um na frente e 2 atrás.
Rapaziada, aqui vou colocar a correia do alternador, só que tem um detalhinho aqui que eu esqueci, que é o rebaixo aqui pro ponto, tá? Então eu vou ter que soltar a polia de novo, encaixar a correia, aí volta com a polia e aperta a polia. Só por causa desse rebaixo aqui, ó, que a correia não encaixa aqui, tá vendo? Não tem altura, ele passa bem faceando. Eu tinha esquecido esse detalhe aí. Então vamos tirar a polia de novo. Galera, tô montando a capa da correia dentada agora. Ele tem 3 modelos de parafuso diferentes, tá? Tem um que ele é mais longo, que ele vai aqui embaixo, que é o mais longo de todos. Um mediano e 3 curtinhos, que vai aqui em cima, tá? Aí agora falta apertar a polia aqui do ventilador. Eu vou lá buscar um Loctite para me passar neles. É que é importante passar trava-rosca aqui para não ter perigo de soltar. Bom, galera, tá aí a L200 terminado, tá? Deu um pouquinho de trabalho por causa das correias, né? Posição de correia, mas finalizou, tá? Tá aí, bichinho, pronto. Andando certinho. Já tem uns reparinhos para fazer aí. Esse carro aqui vai ter que fazer a limpeza de radiador mais de uma vez, porque está muito sujo, então a primeira limpeza não tirou toda a sujeira, tá? Então vai ter que fazer outra limpeza nele, mas o resto é tudo de boa. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado aí, tá? Ajuda a gente no like, abraço!